hoje eu trago pra vocês uma dica muito simples que eu testei durante uma semana e super aprovei. Pra você que quer clarear a sua pele e deixar a sua pele bem sedosa, bem hidratada e livrar-se de pele ressecada. No Brasil, nesse momento, no Brasil, essa época do ano está muito frio, então eu sei que vocês estão necessitando de pele super hidratada e super protegida do frio. É bem simples e fácil de fazer. E, também lembrando que não é todo lugar do Brasil que é frio, né, gente? Pelo menos onde eu moro é calor o ano inteiro. Mas, enfim, vamos à receita. Antes da receitinha, deixa o seu like, que é muito importante. Vou utilizar o creme Nivea, porque é um creme que na minha casa não falta. É um creme que é muito querido por muitas pessoas e não é querido por algumas. Mas é um creme que eu gosto muito. O que que você vai precisar para estar clareando a sua pele e se livrando de pele ressecada, tá? É uma dica muito fácil e simples. Você vai precisar de um sérum de vitamina C, gente. Por que que a vitamina C? A vitamina C, ela vai tá aí clareando a sua pele, e se você usar a vitamina C e tomar colágeno, ela vai estar estimulando cada vez mais o colágeno na sua pele, tá? Então, eu uso esse Melano CC aqui do Japão, mas no Brasil também com certeza deve vender sérum de vitamina C. Se você não tiver um sérum de vitamina C, você procura um sérum de beleza que possa estar estimulando o clareamento da sua pele. Mas se você não quiser clarear, você pode colocar um outro sérum também, que vai fazer uma grande diferença na sua pele, tá? Então, o que que você vai fazer? Esse aqui, gente, tem pouquinho Nivea, porque eu uso muito, ó. Pra vocês verem o tanto que eu uso Nivea. Esse aqui fica na cama e esse aqui fica aqui na minha penteadeira. Aí eu uso esse aqui de manhã e esse aqui eu uso sempre à noite, tá? Então, o que que eu fiz? Durante uma semana e testei e vi uma diferença maravilhosa. Eu peguei esse sérum aqui, tá? E misturei. Gente, lembrando também, se você tem uma pele muito oleosa, eu sei que tem muitas pessoas que têm pele oleosa que usa esse Nivea de latinha da azul. Só que tem muitas pessoas que não gostam porque fala que dá espinha, que isso ou que aquilo. Então você pode substituir pelo creme que você usa da sua preferência, que é pro corpo inteiro e pro seu rosto, ou pode substituir pelo creme Nivea Soft, tá bom? Aí você vai colocar. Então, como que você vai fazer? Você vai acrescentar no seu creme, tá? 10 gotinhas, tá bom? Mas se você for fazer uma quantidade imensa, assim, uma quantidade para um pote desse inteiro, você coloca mais um pouco, tá, gente? Um pouco mais. Vou colocar aqui. Pronto, 10 gotinhas. Aí você vai misturar todo o seu creme aqui, ó. Ah! Eu tô usando esse pincel aqui, ele veio lá da Neon Chic. Ele é um de silicone. Na verdade, gente, eu vou deixar o link aqui pra vocês. O vendedor me pediu pra me escolher algumas coisas pra mim tá aqui testando pra vocês. Eu criei o kit pra fazer teste pra vocês. E aí ele não me enviou. Então, o que que eu fiz? Peguei ele aqui pra me fazer essa misturinha pra vocês. Porque eu sempre uso uma colher. E eu achei que ele dá muito bem, tá? Mas como ele não me enviou o kit, então vou ficar devendo pra vocês aí, testando o kit de pincéis de silicone. Aí, ó, você mistura bem, tá? Se você tiver bastante, você pode colocar bastante, você acrescenta um pouco mais. Gente, isso aqui é uma maravilha. Eu fiquei encantada, gostei muito do resultado. A pele fica muito protegida. Eu uso muito esse cremezinho aqui, só um pouquinho, durante o dia, não é todos os dias, mas o que que eu faço para proteger a minha pele do sol e deixar minha pele blindada 100%? Você vem com a vitamina C e aplica no seu rosto. Como que você aplica? Você aplica a vitamina C, o sérum, antes do protetor solar. Porque a vitamina C vai blindar o seu rosto juntamente com o protetor solar. Mas tem que ser o sérum de beleza de vitamina C, tá? Aí você aplica no seu rosto, você vai ver que pele que fica. Gente, a sua pele do rosto precisa de cuidados, principalmente no frio.
Porque o frio resseca, o frio envelhece se você não cuidar da sua pele, tá bom? Então, essa dica que eu estou te dando aqui, meus amores, é para você não ficar com a pele ressecada. E se você tiver no momento com a sua pele muito ressecada, passe uma vaselina por cima de tudo isso, porque a vaselina vai fazer uma camada de proteção e todo esse creme que você passou e todos os produtinhos que você passou no seu rosto antes disso, ela vai fazer uma camada e fazendo que todos esses produtos sejam absorvidos pela sua pele, tá bom? É uma dica que eu tô dando aí também junto com essa. Aí, olha. Ó, o brilho. Gente, eu tô sem nem maquiagem nenhuma. Vocês sabem disso. Ó, fica um brilho maravilhoso, uma proteção. Vocês podem passar aqui no cotovelo pra tá clareando, porque resseca e escurece nas mãos, no corpo, aonde você quiser, tá bom? A dica de hoje foi essa. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você gostou, não esquece do seu gostei, que é muito importante. Comentem aqui o seu comentário e compartilhe esse vídeo nas suas redes sociais, lá no seu WhatsApp, que eu sei que vocês compartilham, tá bom? Fiquem todos com Deus e até amanhã. Tchau, tchau!